Fala, CyberJaw, beleza? Rapaz, descobri uma coisa bizarra. Eu coloco algumas coisas na frente da tela, né? Ela parece prévia da transmissão. Só que o chat tá meio que em cima e fica prévia da trans... com R, fica como você prévia de transar. Pô, essa. Começamos bem, CyberJaw, começamos bem. Deixa eu ver se o menino me devolveu o dinheiro. Me devolveu o dinheiro, olha só. Beleza, já tenho uma grana. Eu tenho La Plata. La Plata, what skills me? La Plata que me mata, amigo. Eu tô com grana. Eu tô com grana. Estou com dinheiro para comprar qualquer jogo de todos os tempos. Pop Playtime. Eu não vou fazer mais não, vou ver Pop Playtime. Tá jogo bosta, né? Ô, amizade. Ei, crema, amiga. Só vocês. Eu vim ver uma cara. Põe a publicaçãozinha aqui no feição. Vou dar uma leve puxada. E mano, vai continuar do 3, tá? Título, eu botei aquela merda lá, mas vai continuar do 3. Vamos ver se volta, né? Ah, pode mudar, Crebo, mas eu realmente não por enquanto eu não vou estar usufruindo dela, não. Já gravei aquele jogo zerado. Dificilmente eu vou estar tocando no Demon's Crest. Eu já tinha mais ou menos interesse na vida, assim. Se por acaso desse pra mudar de gárgula mais fácil e tal, mas mais pra posteridade mesmo. Não realmente algo imediato, entendeu? Tem um ano de sub, ainda pode escolher o jogo? Ih, rapaz. Pode, mais ou menos, CyberJaw. É porque por enquanto eu... Aquele negócio de 12 meses, por enquanto suspendi um pouco. Eu tô tentando pegar a parceria. Eu tô tentando pegar uns jogos mais... puxáveis da galera, né? Pra tentar juntar gente, sei lá, e conseguir a parceria. É um lance meio, de certa forma, se for pensar, fica meio, e se bater, né? Vai mudar tudo, vai... Eu tô tentando mais ou menos isso, porque tem muita gente batendo, senão vai ficar sem controle. Aí tô sendo pra pegar a parceria logo, porque aí já mete tudo pra dentro, depois. É, aí se melhorar realmente fica bom, cara, mas como eu disse, jogo zerado já fiz, então já me livrei. Vampiro lenhador? Não. Não, mas quando puder eu aviso, se preocupe não. Tá
botei o Mega Mano. É o Mega Mano. Ixi, é muito, muito claro, né? Tá, tá clarão, tá clarão. Olha isso. Esse som é tão diferente, né, do NES. Mas é um som bem legal, eu acho. Esse grupo. É melhor do Javão não prestar não. Não, hoje vai ser o 3, né? Hoje a gente vai pro 3. Vou resetar e já vou começar, beleza? A gente vai conversando e vamos seguindo. Não vou demorar muito não. Pra começar. Tá, o bicho eu acho que tá no Gemini, né? Se eu pegar o Rush Jet no Gemini... Eu vou tentar enfrentar o Gemini na raça. Pra ver como é que ele é. Porque, tipo, eu acho que o Rush Jet tem que matar o Gemini. Só que é aí que tá. Tem muito item bom no caminho, sabe? Bem que eu não matei também um Snake Man pra descobrir. Mas tem muito item legal no caminho. E Energy Tank só dá pra pegar com um dos dois, né? Com o Coilzão. Meu Deus, cara, que spunk. Nossa. O maluco tá com uma bomba, Radamão. Tu viu essa? Doutor Vodka aí, boa noite. Nossa, esse jogo tá muito cruel. Começa assim já, viu? Meu Deus, peraí. Olha o slowdown. Meu Deus. Dr. Penguin. Ixi, passei de uma tela. Ufa, né? E agora, Charivan? Controle... Oi, aí sim, hein? Controle suitão. Aí sim, velho. É por isso que é massa do Switch. Funciona direitinho também. É bom, é bom. Nossa, tem que ficar esperando, porque... Se eu for ficar avançando, vai juntar tanto mosquito. É que nem na vida real, é uma desgraça. Aí, consegui matar ele rapidinho. Ah, essa parte foi mais fácil, né? Mais tranquilo. E agora? Eita, pera, não deixa que eu caia. E deixa... Que hoje eu tô de bobeira. Ixi. Não vem cura não, pai. É, mas se eu atirar assim, ele não vira cura. Ó, aqui em cima também. É, aqui em cima também era alguma coisa. Eu não vou ficar repetindo fase, eu não sei o que o jogo quer também. Beleza. Querendo que drop life. Dropa, né? Detalhe que o peixe já nasce brabo, né? Já nasce brabo. Ele era a vida? Recebe! Meu Deus, cara, tô perdendo todo meu life nessa brincadeira. Vou fazer o seguinte. Puta que pariu, vou matar o QG, cara. Vou matar o QG, bora. Nada. Meu Deus, toma. Bom demais. Acabou a promoção? Cara, não sei. Mas eu peguei do Xbox mesmo, que eu queria mais, tipo... Tá querendo compatibilidade logo, pra pegar e não ter problema nenhum, sabe? Cabozinho, aí funciona 100%. E pede é bom. Meu Deus. Ok, tem que ficar na cabeça do bicho. Na cabeça não, né? Na manivela. Vamos lá. Cara, mega. Tô. Tô jogando com ele. Achei. Achou. Seu cu. Joguei o Mega Man Best com ele. O D-Pad é surpreendentemente bom. Eu não gosto de ficar carregando, aí eu comprei um cabo C. Felizmente ele não tá piscando.
encaixa perfeitamente. Não é que nem o do PlayStation 4 ficava sambando. Aí qualquer coisa se conectava. Então não preciso de pilha, não preciso de nada. Apesar que eu tenho pilha aqui também, pra caso eu queira alguma mobilidade, mas não precisa também não. A culpa outra foi minha, velho. E aí, Renato? Você é rápido. Eita Deus, peraí. Né, bem cura não. Meu Deus, cara, aqui é muita preocupação. Oxi. Cara, se esse aqui não for o do Rush Jet, eu quero voltar só com a arma do Shadow Man. Eu vou matar esses caras tudo enquanto ele estiver passando por cima. O USB-C conecta nos dois lados, não precisa encaixar o lado certo. Não, pô, ele conecta no... Conecta certo. Não, cada lado é diferente, pô. Eu tô dizendo que, tipo... Cada lado é diferente. Um é USB, outro é o C, não é? Não é os dois eles iguais. Você fala vice-versa, tá dizendo? Não, mas o problema do Xbox... O PlayStation, ele realmente tem que ter um lado certo. Mas o problema não era nem esse, é que ele ficava folgado. Meu Deus, cara. Acertei o errado e morri. Aí ele ficava com uma leve folguinha. Qualquer coisa que eu mexia, eu tinha que botar um calço com um papel. Isso prejudicou muito a entrada dele. Aí depois já não funcionava mais cabo. Aí também é a bichinha. Poxa! Existe. Ah, o filme é bom. Mas o Xbox realmente é o que tava querendo mesmo, eu creio. Pô, não tem zero problema no computador. É, Microsoft é computador também, então... Já conecta, a Steam já entende, todo mundo já entende, não precisa de programa secundário. O Switch talvez não precise também não, mas... Pareia, pareia, né? Eu não ganhei. The Horror. Deixa eu ver no meu guia. Talvez seja por matar 4 chefes. Se for por matar 4 chefes, tá me quebrando. Aí eu não vou conseguir pegar. Como é que eu pego na Nerd Tanque, não? Você tá roubando! Não rouba não, pô. Tô só dando uma olhadinha. Ah... Vamos começar. É o Snake Man que tem que matar. Só que tipo, a fase do Snake Man é chata sem a arminha que eu gosto lá. Tô usando o guia. Uma dele mesmo. Quero fazer jogo zerado, rapaz. Descobri uma coisa legal também. Mas eu não vou revelar. Oh, amizade, sou chato. É, tô querendo. Eu, na verdade, não treinei nada. Poxa. Resolvi umas paradas do celular. Um celular novo agora, que meu celular tá... Tava com café com leite. Mas... Amanhã, se tudo der certo, vou treinar... Vou gravar o final do Resident. Do Chris, que eu deixei pra 1000 anos pra lá. Joguei um pedaço depois. Gravar depois pra ter algum vídeo. Não pra ser sexta agora, mas pra mais pra frente. Licença. Cara, quero reclamar do Nintendinho não. Mas esse som da Buster é muito mais legal. Muito mais legal. É, o gira-gira. É, o gira-gira. Não tinha tanta falta não. É Mega Man, não tem girangira. Oh, amizade. Toma, Recebe. Quero. Me dê, papai. Avança. Passou, pa.
posso morrer. I can't die. Receive. Não vai, né? É, normalmente é isso pra isso mesmo. Normal, esse plum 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 plum. E porque... Porque tirado é... Faz som de fogo. Fogo do Mega Man, né? Tá certo. Fogo do Mega Man. Vamos lá, essa vida eu não vou contar, né? Essa vida eu não vou contar, mas vou tentar. Quentão. Quentão é quentão, né? E... Achei que eu fosse fazer um slide, um animal. Iu! Ninja Gaiden. Ai, que delícia. Eu vim ver o macaco. Foi quase. Foi a most. Foi a most. Quase. Almost. Almost there, man. Água na Carol, água! Ah, bom, caralho. Toma água. Ô, porra. Posso fazer o slide. Porra, fire slide na toma no brioco. Receba na Carol. É, mas ele faz a curva da compatibilidade também, Crebo. Talvez seja compatível fácil assim no PC e tal, mas. O PlayStation 4 tinha coisa que era compatível, mas pra outra nem tanto. E na Steam embolava o coisa pra botar pra, as letras, os botões, né? Naquele Gamepad View, que é o cara faz uma miniatura, ficava embolado também. Então. Tá, vamos no Snakeão, vamos no Snakeão. Vamos no Snakeão. Escorrega, man. Aí sim já vou perdido. Agora vamos escorregar. Meu irmão, você viu o rios que eu fiz ali? Ficou legal, não foi? Ainda aproveita o erro dos outros. Da gente, na verdade. Ih, rapaz, só na Buster. Essa é a Buster Beyblade que vai e vem. Mas Beyblade não vai e vem. Não ligo. Quer que liga? Eu ainda tô abismado, Samir. Tem um cara... Eu falei, não foi? Tem um cara chamado Oulu. Eu fiquei... Só assim, cara. Só com essa cara. Com cara e abismal. Receive. Licença. Excuse me. Nossa, eu achei que era pra cair. Agora eu achei que era pra... Não, sério mesmo. Ei, Coach Sacas, eu achei que fosse pra cair. O jogo me enganou. Vou tentar passar assim mesmo, porque minha habilidade é altíssima. É, a habilidade também não tá muito... Licença, licença. Tô na Buster. Recebe. Aí sim, rapá. Efeito sonoro, pô. Mas sério, o jogo me enganou, pô. Sabe o jogo que eu peguei no celular pra ficar treinando? A galera não vai gostar, né? Crush Fun House do Game Boy eu tive. Não do Super Nintendo, Super Nintendo. Game Boy eu tive. Nunca zerei aquela porra. Eu descobri por quê. O jogo tem cinco passwords. Ah, 5 fases é ok. Cada fase tem... Na verdade são mundos. Cada fase... A primeira fase já tem 8 mundos. 8 fases dentro. 8... O primeiro mundo, né? Tem 8 fases. Aí fiquei... Ah, eita. Eita. Não, quero não. Nem invente, não invente embora, não. Dei frescura. Aí sim. Era o Crash Fan House que tava falando. Sim, o dele já voltou, bicho. Por isso eu pego Infernax. Eita. Presta e
de vida. Vida é vida. Vida é vida. Você vê? Quando o cara confia no poder de Jagan. Jagan, eu descara nele, não, não, zumbi da força do mal. Qual é aquele que morreu? Vou pegar ele por cima. Recebe! É, vida e vida e vice-versa. Ah, eu lembro que eu morri muito aqui. Foi bem morrer, né? Mas eu caí muito. Olha a bosta. O engraçado, Sami, é um cara... Without Notion. Eita, Sami, porra. Sami. E Lorena, amiga. Valeu pelos beats. Só na Buster. É só na... A Buster disfarçada de Shuriken. Do Zivo? Eu joguei o Resident 4. E... Cagado, cai de novo. Ah, sim, 360. Sim, sim, sim. A gente vai pra atualidade. Olha, descobri o meu Nemesis. Ah, não, filha da puta. Não vai escapar de mim, não. Entra. Entra. Vai no boss, vai no boss. Porra, descobri o meu name. Eu não vou nem pegar aquele energy tank. Nem quero mais. Enjoei. Enjoei. É por isso que essa peste é difícil, né? Tá, vamos lá. De novo. Tá na posta, porra. Nem quero energy tank. Energy tank é lixo. Me dê cura. Sim, esse é mais simpático. A trilha sonora é outra história. Não, e os caras souberam fazer a trilha sonora boa, né? Assim, é igual do NES, mas eu quero dizer, se você atacar, ele não cancela a trilha sonora. Como num... A única coisa que eu tenho que considerar é que ele inventou a fase, né? Cara, eu não sabia que tinha o... Que acho que alguém tinha falado que no Mega Man Maker tem um modo do Mega Man X agora, os caras estão fazendo, né? Que caralho. Tá. Deixa eu espiar na minha mente. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu raciocinar qual é a fraqueza. Um Snake Man, ele deve ser fraco. Caralho! Ele também é fraco quando o Shadow Man. É legal isso. O Shadow Man come todo mundo, porra. Bom demais. Come todo mundo é uma expressão muito forte, mas vamos lá. A bolsa carregada era mais. Fala, Buster. That's true happiness. Chupa a sociedade. Vai morrer. Yes. Na verdade, a fraqueza é o outro tira 3, que é o mesmo do da Buster carregada, mas esse terá 2, pô, e você pode simplesmente detonar, pô. Só acho que a... Se fechar os olhos é a Samus. Mas o Mega Man é a Samus. A precisão é perfeita do D-Pad. É tão perfeito que quando eu tô apertando o D-Pad aqui do Xbox, eu acho que faz parte da minha mão, sabe? Fico, porra, que incrível. Tá, deixa eu ver. Tá, deixa eu pensar aqui na... deixa eu ver... Tá, achei o Miniman tomando o cu pra eu mesmo. É? Ou não? Não, o G-Miniman come a bunda do Shadow Man. O G-Miniman toma pro Snake Man. É, então tá bom. Ah, vamos... E a do... Ah, mas o G-Miniman é uma bosta. O cagado. Vamos pro... Semi-Julinho. Semi-Julinho. Pam,
Ah, é só um mod que é atualiza sprites? Oxe, mas eu vi um esquema que o cara usou aquela lâmina que ele subiu como fingindo que tá escalando. Eu fiquei... Uau! Uau! Aquele uau! Cadê o chão, sério? É, eu perdi o time aqui já. Meu melhor amigo é o Xbox Mil Grau. Porra, Xbox. Futura filha da puta. Meu Deus, cara, que coisa. Pera aí, deixa eu chamar o... Deixa eu chamar o menino. That's a solução. That's a solução. Vai, Chandman, vence o mal, carai. The Evil, carai. Tá na Buster. Com medo. Sai daí, Buster. Recebe. A arma do Nitroman sempre escalou parede. Então, na vida, no joguinho, né? Água na caroa! Ó, como eu sou esperto. Eu sou uma piadinha para você. Toma pra dentro. Vamos vencer o mal, o Ender Evil, carai. Agora eu tenho um Rush, carai. Peraí, peraí. RC é Rush, carai. Vamos ver. Tá na Buster, porra. Agora vamos ver se o Rush, carai, sobe. Peraí, eu acho que ele falhou aqui. Porra, Rush. Aê, porra. É disso que eu tô falando, sou Speedrun agora. Ó o Charivan, olha ele, chegou ontem. Você viu Speedrun, Charivan? Charivan não tanca o jogo. Charivan não aguenta o slowdown maléfico. Esse slowdown. Eita, morreu. Ó, a culpa sua, Charivan. Charivan veio, pô, atrapalhou. Porque o D-pad do controle é perfeito. Não, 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 não. Quer saber, vai tomar no cu, meu. Ou gastar, amizade. Vou gastar com você não, seu vagabundo. Pseudomat. Vamos lá. Ui. Ui. Levi. Turururu. Receba. Ué. Ué. Turururu. Ui, que slide gostoso. Ui, que slide gostoso. Tururu. Tururu. Ou amizade. Olha. Nem eu tava acreditando que ia conseguir isso. Peraí, o que eu vou fazer? Já sei. Bora. Porra! Habilidades. Nós vemos por aqui. Eita, fodeu. E agora que eu não sei? Charivan é foda. Olha, Charivan, tu não faz um chão, pô. O Charivan programa as coisas tudo errado. Cadê o chão, meu irmão? Eita, eita. Olha, escapei. Pronto, agora ele programa... É, ok, cai reto. Ó, isso aqui é brincadeira do Charivan, ó. O cara apertar pra baixo sem querer errar o botão, ratar e morrer. Pra que eu vou deixar isso? Ó, o Charivan fez uma brincadeira aqui, ó. Falando zero vida, né? Aqui tem que cair, eu acho. Tô achando que tem que cair. Tá muito brincalhão essa parte. Meu Deus, cara. Tá muito resenha essa parte. Uma vida ia bem, viu? E eu no começo que achava que matava essa... Eita. Achava que matava. Eita, agora. Achava que esse choquinho dava dano. O chão. Tamo no chefe, Charivan. Ó, Charivan não me atrapalha. Pera aí, qual é a arma que mata? Ó, eu tenho o Energy Tank, eu tenho que lembrar disso, pessoal. Pera aí, deixa eu pensar aqui. Deixa eu raciocinar. Esse é o Gemini Man. Ele se fode. Eu acho que ele se fode pro Snake Man. Deve ser, pessoal. Vamos ver. Charivan programou com queijo. Ah, não! Quem é você?
Calma. Oxe, eu tava achando que era outro menino. Não, eu tava achando que era o Gemini Man. Eu tava na cabeça Gemini Man. A fala toda de choque. Vai morrer. Não é Sparkman não, Gemini Man. Cabeça de pica minha. O Charivan que mudou o chefe no final. Ele fez assim, ó. Change Boss. Puxa. É um truque. Park Shot. A mão do Cutman é o quê? Só cu, é? Parece um código. Parece um destravamento no celular ali. Ele passou outro. É o Gemini Man, é ele. É o homem. Look the man, é o homem. Esse é o Yoga das Avessas. Esse é o Yoga de Taubaté. Cara, eu confio em mim. Eu não vou, eu ia me matar agora, mas eu confio em mim. Eu confio no poder de Jagan. Bora. I'm ready. Pronto, porra. Where are you? I'm Batman. Receba, Batman. Pô, essa arma é pica, pô. Me sinto como se estivesse atendo charivans nos inimigos. Ué? Bom demais, pô. Em comparação... E já tem o caralho do Rush. Pra poder pular. Licença. Licença. Oh, mas posso bater até andando mesmo. Da minha grande habilidade. Você é um cara problemático. Desgraçado. Olha ele, olha ele, olha ele, olha ele, olha ele, olha ele. Isso aqui viu o Charivan fazendo o damage no X3, esse cara? Não, isso não vale a pena não. Tem coisa que na vida vale a pena. Tô na Buster. Tô na Buster. Tá esperosado, animal porra, velho. Olha o golão ali em cima. Vamos com o Rush, carai. Aí, porra. Vai de novo, Rush. Rush. Vamos, Rush, carai. Recebe! Galgal. Nossa, o jogo... Você viu que o jogo salvou? O do Nerd não salva não, você olha pra trás o bicho volta. O Nerd foi programado com a face, com a cara. Pega o Mente GBA? Já, qual? Já zerei. Não digo todos porque os Battle Network eu não lembro de ter zerado todos não. Mas Mega Man Zero. Já. Ixi, o medo é estranho. É bom a vida também dropar aqui. Ixi. Por que a Rebeca não morre no Resident lá? Ela tomou uma bala no colete. Que colete, meu irmão? Tu é médica. Médico não usa colete, não. Rebeca é bandida. Rebeca é o Nemesis, eu acho. E é o seu favorito 3. Esse 3 é bom demais também, porra. Mas, João, fala qual o Mega Man que tu tá falando. Fala qual o Mega Man. GBA tem um monte. Tem até o Mega Man Best GBA. Esse eu não zerei, não. Que eu não dei na minha mãe pra usar o Dash 2 pra frente. Só que o pai é o Diego, do Phoenix Down. A Rebeca faz. Ela, às vezes, toca piano quando tá tocando pro Chris. Amizade! Tô pronto pro rumbo. I'm head to rumble, porra. Tô pronto pro rumbo, caralho. Na verdade, eu tenho que fazer assim, né? Poxa, olha que profissional. Irmão, eu me surpreendo com a minha tecnalidade. O quê? Minha técnica. Minha técnica é assim, ó. Receba. Aqui eu bato o leite. Às vezes cura. Toma. Slowdown faz parte do processo. Quero o Mega Man 5 do Game Boy. Vamos jogar hoje ainda, Rockman Complete Works. O que foi isso? Ah, tá. Eu tô com a arma ainda.
Vamos ver, Complete World, vamos ver. Você é um Mega Man muito específico. Você tá com um nick muito específico. Quantas energias que a gente pode enfiar, hein? Olha que delícia. O 5 é que ele joga a mão, é? Tem um deles que ele joga a mão, acho que como Buster normal, acho que não é nem arma. Arma sim, não é robô como o do 6. Oh meu Deus. Qual é o Mega Man que você tem um robôzinho? É o a armadura diferente, é o 5 ou o 6? Que uma faz o soco e outra... E outra joga a mão. Ah não, acho que nenhuma das duas. Ah, sei lá. Vou jogar até o... Eu vou jogar... 3, 4, 5... Aí eu volto pro 1, 2. Eita porra! Eita porra! Até eu me surpreendi agora com a minha loucura. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esse não é o 7? Vamos lá, vamos embora. Tô na minha cobra. Mas é o Cisne? Fodeu minha cobra agora. Ui! Entrou. Ela encontrou o buraco e fez assim. Eu vou fazer um ninho aqui no seu cu. Pá! Já era, rapá. Toma. Nunca deixe uma cobra fazer um ninho no seu cu. Fica a dica. Deve doer. Não sabemos. Faleceu. É o número 1. Já tô no Willy. Já tô no Willy. Se o Willy quiser, vira um Megazord. Já tem as patinhas ali. Ó o trovão, ó o trovão. O trovão tirou o quê? Do Zelda Link's Awakening. Vamos processar, Nintendo. Mas a gente tá no nosso console. Retira o processo. Vamos lá, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Aí meu amor te zerando. Cadê o caralho? Eu não tenho... Vou usar a arma boa. Ai, quase que eu morro. Ah, adoro esse negocinho. Oxi, filha da puta, ele me enganou. Me enganou. Tá, mas eu fiz de propósito. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar esta merda. Spark Shot? Beleza. Apus Esportes! Salve, man! Beleza. Oxi! Vai no boss! Vai no boss! Aprendi. O cara tem que pular muito rápido, pô. Peraí, dá pra pular continuamente? Dá. Beleza. Nível 2, ó. Você viu? Ó, o fundo tinha nível 1 e agora é nível 2. Caralho, que chefe criativo. Eita, chefe lá na puta. Eu não gostei. O chefe é um ninja. O cara prevê todos os meus golpes. Vai me matar, é? Poxa, pode não, pô. Sou protagonista. Tá na bosta, porra. Teria usado o Word porque eu sou esperto. Nunca mais vai ter usado o Word. Qual vai ser o próximo jogo zerado? Mistério. Poxa, de novo? Ih, que é isso? Pera aí, deixa eu raciocinar aqui. Deixa eu ver. Deixa eu pensar com meus botões. Oxe, como assim? Todo mundo só tira um de dano. Que filha da puta. Muito engraçado, Batman. Lógico que foi do cu. E onde mais seria? Cara, eu vou com a arma. Eu vou enfrentar o Dustman. Porque teoricamente o Dustman é onde tem o Rush Jet. Toma. Momento Mega Man 8, verdade. É, Dari.
antes do Mega Man 8. Ou seja, o Mega Man 8 chupou antes. Vamos lá, vamos no Dust, vamos no Dust. Eu gosto do Dust, pô. O problema é que era deserto, não gostava muito, preferia The Aztec. Amizade é referência do CS, como assim você jogou CS? Você é meu herói. Tô no mar. Pô, caralho. É isso. Que violência, amigo. Como é que desvia? Eu vou zerar, tô pronto pra zerar já. Tô pronto pra zerar. Oxi! Chefão final é você. Recebe! Meu Deus. Pede a carteira de programação pro Charivan aí, vai. Pra demitir ele. Porra! Toma. Eu devia ter botado pra continuar a fase, eu tô ligado, mas eu esqueci. Ah, Mapielo, aquele do Marvel's Capcom foi foda, viu? Cara, tô sentindo uma nerfada na minha Bladezinha. Na minha Blade Runner. Vai morrer. Eu tava pensando, pô, seria bom o Rush Jet aqui, só que essa é a fase que eu pego o Rush Jet. Aí tipo. Beleza. Vamos lá. Vem cá. Eu já aprendi. Aqui como é que se joga, presta atenção. Eu não vou morrer mais não. Quem duvida? Vou nem tomar mais dano. Eita porra! Não, calma. Puta que pariu. É depois dessa, eu disse. Os caras são foda também. Meu irmão, tiro que não sai. Essa merda de controle da Xbox. Devia ter comprado o controle de Master System. Puta que pariu. Vou matar o QG, cara. Parei de morrer, parei. Chega, chega. Não quero mais. Essa vida não é mais pra mim. Não, dano a gente toma porque é pra dar um draminha, né? Que eu tô com a zero vida pra ela ficar. Oh, oh. Aqui, como é que faz? Aprendeu? Aprendeu? Fazer jogo zerado do Fire Emblem sem tomar dano. Como assim? Deu mais boost, chama isso aí, viu? Amizade. Quem é esse Pokémon? É o Brasil no jogo da galera. Eu tô me encontrando ainda. Pega ele, cobra. Pega a porra do cu dele, filho da puta. Pelo menos eu recuperei a arma. Sem perder nenhum boneco. E vou botar o Metal de reserva. Vou tirar ali. Vou tirar ali. O cara tem que pular da pontinha, que covardia demais. Como assim? Do ladrão. Toma aí, WandaVision. Ó, receba. É assim que se joga. Bateu, pulou. Correu. Pegou, bateu, filha da puta, pulou, mano. Pulou, fingiu que vai, não foi, só pra enganar o bicho, slide, matou pra dizer quem é que manda e pega lá, e é assim, rapaz. Escorrega na China, man, toma, vou pegar a cura, que é pra manter ou desmantê-lo, como assim, hein, você não merece viver, você quer vir pra cá, você consegue? Vim até mim? Tu não consegue. Tu não me respeita.
Vamos, quem é que vem? Você, vagabundo. Gasto todo meu poder com você. Porque agora vai ter três recuperadores de arma. E equivoquei. Ô, caralho, vai sambar pra tua mãe. Você viu o cara vez? Viu isso, Alexamina? Boa noite, Alexamina. Mas você viu isso? Corri agora, Charivan. Charivan programa cada coisa, viu? Oxi, tu viu essa? De alguma forma, furi o bicho ali. Não sei, não entendi agora. Como é que eu vou passar? Quer saber? Chama isso damage boost. Calma. Beleza. Cara, eu sou muito burro. É culpa do controle. O computador vai, tá em change, dois. Mano. Vence o mal, carai. Pois o quê? Por que eu vou matar essa priquita? Pera aí. Ah, já sei. Eu morri de propósito pra encher o life. Nato, volta daqui, meu irmão! Chega. Vou usar na Buster. Não vou usar artifícios. Não preciso. Eu sou autossuficiente. Não pra metas. Vamos lá. Vamos ganhar agora. Acabou, chega. Chega. Licença. Obrigado. Vem cá, você vai também? Você quer também? Finge que vai ou não vai. Venha. Toma. Quero nem saber de você. Uma damage boost. Chama damage de foras. Quem é esse Pokémon? É o... Pokémon me bloqueou. Vestida de Kill Bill. Frieza, por que você matou o Kuririn? Quatro é o meu número da sorte. Bora. Vamos lá. Mostrar como é que joga. Bora. No damage. Quero Heavy Machine Gun. Toma, minha Heavy Machine Gun. Receba. Também. Eu sou Naruto! Ai. Dressed like Kill Bill. Rocket Launcher. Dano é bom. Tomei no pâncreas. Não se preocupe. Esse pâncreas tem dono. Beleza, vamos lá. Não tô quase zerando. Pra ter baile. Pelo menos o Rush não me enganou, né? Eu vim ver uma cara. Vou usar como plataforma. Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, hein? Saiu de algum jeito, né? Ok. Vai não. Mata a pomba da sua mãe. Opa, eu acho que eu tive problema. Eu acho que eu não calculei certo agora. Não calculei muito bem, não. Modo normal? Não sei, mas aí ia confundir a galera, né? Sejam bem-vindos. Porra, eu sou muito burro, tá também, viu?
Ai, ai. O cara tá na 5, pera aí, pô. Ah, é vida, é? Você já um contando, continue. Eita, eita, Charivan. Ó, o Charivan, programa errado. Pera aí, pera aí, pera aí. Oh, meu Deus do céu. Pula. Bora. Tem que tomar cuidado, que eu preciso de teto, né? Sou que nem um mendigo. Fui a primeira mulher do mundo. Se não tivesse falado, não teria entendido. Vai arranjar um cachorro pra lamber sua bunda. Que salai. Mentira. Cada cachorro que lamba sua caceta, pô. O cachorro dele que lamba uma caceta, pô. Beleza. Agora vai ter que ser na putaria mesmo. Heavy Machine Gun. Eita, Charivan. Eita, não. Porra, sério isso, bicho? O zero é jegue. Tem o controle de uma morte no negócio. OBS, só lembro como é que funciona. Ele conta as mortes. Oh. Só um tiro carregado é uma coisa. Um caralho. 07, tá? Caralho, sério. Aí me fode. Não se preocupe. Não chegamos, iremos a 10. Toma. Tô quase zerando. Vipunha. Note. Eu estou nervoso. Bomba lesa. Moisés. Não consegue, né? Ver se tem alguma coisa que fode ele. Ô, porra, viu? É, gastei tudo, mas... Uma hora ele não viveu. Vou tentar essa. Que não tem alma, que nem coração. São Paulo não ajuda, né? Quem é esse Pokémon? É o Punk do Capitão América. Pois, essa parte aqui é muito bizarra, esse bicho. Ah, dá pra matar assim, ok. Assim funciona. Tava tentando entender como é que eu ia matar. Beleza. Pronto, já estamos conversando já. Agora não, né? Oi. Punk. Ah, é, eu posso dar um tiro carregado, porra. O jegue, né? Quebrou o meu braço, velho. Agora quebrou. Te dar o cu. Oh, puta, calma agora. Calma de puta. Boa. É, manda maciota, deixa eu ver. Cadê o Infernax, Gilberto? Presta! Aquela peste! Eu sou pica! Eu tenho 10 pipa! Tenho 10 pipa ainda. Essa parte aqui não tá boa, não. O jogo salva as coisas, vou destruir e vou voltar. Tu memoriza? Poxa, ah, é aqui. Nossa, bateu um desespero agora. Toma. Cabelo de cu. Pô, tô com duas vidas, né, ainda. Bom demais. Tava imaginando.
Antigamente eu gostava desse bicho, hoje em dia não tô curtindo não. Tu não faz isso comigo. Pô, tem um checkpoint aí, meu irmão. Não me diga que não tem. É, grande checkpoint. Não. Cadê o bicho? Zero bicho. Pô, zero bicho. Agora não tem nada, manda no pâncreas. Não, pâncreas, não. 39-49. Ah, eu posso destruir daqui. Normal, é coisa da idade. Eu preciso destruir todos, eu preciso destruir só esse de cima. Se agora aqui vai passar. Né? Eu vou largar esta merda. Will drop this. É, o povo é uma desgraça. Eu não tenho o que fazer. Caga. 19? Como é que foi pra 19 agora? Caralho, essa daí, cara. Fode, né? É porque eu tô fazendo pra ter entretenimento. Pra ganhar parceria. Eu não tô pensando realmente em morrer de propósito, tá ligado? Quer dizer, eu tô pensando em morrer de propósito. Eu não tô. Ah, sei lá, velho. Que versão do DOS é essa? Metade do life quase. Você é um peão de pica. Ai, filha da puta. Aê, porra. Consegui. Puta, filha da puta. Sejam São Paulo. Mas vem, comer a tia do pato. Beleza. O Paulo ajuda. Guilherme virou o patrão dessa bagaça. 2 anos posso pedir majoras de Tingo? Não. Pode não. Majoras é o caralho. Majoras. Nem se a Marjorie este ano pedisse majoras, eu faria majoras. Enganar os anamagos. Eu sou o Tingle! Bomba Pet. Bomba Pet é minha rola esquerda. Bomba Pet. Havia umas ideias. Bomba Pet. Sexta-feira, deixa eu usar a Bomba Pet. Já aprendi, pô. Já aprendi. Puxa. Puxa o meu ovo esquerdo. Filho da puta, mano. Quebrou o meu braço, velho! Caralho, 200? Como é? Pera aí. Oh, não. O 1800 é pra ganhar, é? É que eu não tô conseguindo pular nem esse caralho aqui. Puta que pariu, vou matar o QG, cara. Oh, beleza! Não consegue, né? Ai, meu pé. Tá, vamos lá. Avança. Vamos usar o Word aí. De verdade, por favor. Desce, porra. Sou friquita. Ai, foi. Tamo indo, né? Sei lá.
Dá pra destruir essa periquita? Não. Ah, vai tomar no teu cu também. Tá de jeito nenhum, pô. Tô... Ah, o outro viado voltou. Ah, não. Voltou tudo. Voltou tudo. Caralho, meu. E quem disse que isso é problema meu? Não, problema é meu. Sou... Eita, porra. Tô especial. Frieza! Por que você matou o Kuririn? Eu sou o Kuririn, né? O que eu percebi? A merda do áudio. É tipo... Tá cara no chat, animal velho. Cara no chat é puto que eu morri. Pior que é chato essa porra ali na... Acredito, meu irmão. Pegou o que, cara? Pegou o que foi ali, cara? Dois? Já resetou? Ah, tô cansado. Tá ligado aqueles professores de escola que eles estão contando? Depois que passa de 10, fala 1, 2, 3, tá em 50. 1, 2, 3, 4, 5, quando vai dar 10, 60. Preguiça de contar são vocês agora. Tá foda. O cara quer nem mais contar o a dezena ali, o caralho. Relaxa. Caralho, derrula, porra. Cagal. Puxou dessa? Com essa manga? Coisa de piroca. Eita, piroca maldita. Não faz isso comigo. Vai dar um bom rios. Filha da puta, mano! A vantagem. É pro Charivão, Charivão. Programando as coisas erradas. Vou nem me aproximar aqui, que eu sei que vai dar merda. Beleza. Peguei uma folga melhor ali. Medo de entrar em estranhos. Porra, Breno. Quem é Breno? É a rola! Nossa, eu pensei em cair ali segurando pra direita, mas acho que não ia dar certo não. Agora vai. Nossa, se ele tivesse atrás errado. O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado. Rápido, virado na desgraça. Fica assim mesmo. Porra. Ah não. Puta, energia. Cara, e porque é essa fase que tem um filho da puta do Rush, né? É essa. Pô, boca de caçola da porra. Como é que... Rocket Launcher. Cara, não tem, pô. Não dá, pô. Ali não, não dá não, pô. Match point. Não, o match point não é errado, ou seja. As palavras vão perder quanto foi, né? Don't you worry. About a thing. É nessa que eu vou passar. Eu não preciso de mais vida não. Só preciso de uma vida pra passar a da fase. Preciso de uma. De uma. One. Só uma.
algum problema nessa fase. Deus do céu, esse nela. É um pesadelo de impactante coisa nela. Na minha vida. Não é possível, cara. Não... O que é que corta aquela prequita ali em cima, hein, meu irmão? Não tô aguentando mais não, pô. Tá ajudando. Isso é um Mega Man 1 de novo, é? Quem é esse Pokémon? É o Brasil no jogo da galera. Água da Carol! Eu já fui derrotado já uns 6 vezes. Eu já fui derrotado já uns 6 vezes. Eu vou assim. Faltava essa, velho. Né? Só uma barata voadora ali voando. Um besouro aleatório. Água na Carol, água! Ah, pra puta que pariu, seu inimigo também. Ah, não. Acho que eu tô jogando de Genshin Impact, pô. Tu é o quê? Deixa eu ver o que é aquela satanás. Deixa eu ver o que é que peste aí. Espera aí. Eu tenho muito problema na minha vida. Quebrou o meu braço, velho! É um Hula Roach. Coque! É um barato. Tá nervosa. Tá nervosa. Quem é esse Pokémon? É um Tazo. Vestida de Kill Bill! É porque o KG é treinador de Pokémon inseto. Quebrou o meu braço, peguei velho! Peguei um chinelo aqui, Papa Roach. Peguei um chinelo, Papa Roach. Oxi, me engula? Tudo essa? Esse meu headset é de estamina. Cara, eu não lembro o número. Vai ser 332 da... É da... Logitech. G332. Ai, meu Deus, eu ia tomar muito no cu agora. Ah, foda-se. Ele é legal, mas um pouco mais de um ano ele começa a despedaçar. GGB. Tem 30 mil números do coisa. O microfone eu acho legal, mas... Na verdade eu tô mais pelo microfone. Opa. Como é que tá 20k os caras tão apostando, né? Cara, que vontade de pegar essa vida, mas eu sei que eu vou voltar lá pro checkpoint do caralho. Jaganot, cara, nele naio não, não, me dá força do mal. Bota no Brasino pra apostar. Vou fazer valer se quem apostou 20 mil. Vai dizer valeu, G-Bicho. Quem é esse Pokémon? É o Brasino, jogo da galera. Cara, eu gosto muito da que eu uso, já uso há muitos anos. É da Logitech também. Ela é, eu acho que é H920. Acho que é isso. Existem melhores, na época era a melhor que tinha da Logitech, desse formatozinho assim.
Vai um caralho. Toma. 20 mil. Vou perder, mas... a gente perde caindo, né? Agora que eu vou perder. E não, é depois. É agora. Ah! Cara, se eu meter um rush aqui, talvez dê. Aí. Ah, não. Fudi o cara lá do 20 mil. E agachou o Energy Tank ainda. Isso é uma merda. Sinto muito o cara do 20 não, mil. Não, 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 não. E o fã pediu, senhor. Fudeu, senhor. Fudeu. Peraí que o Crouch tá aqui, peraí. Mas e aí, vai jogar ou não, Davi? Cara, filha da puta, essa pica dessa barata, não consegui matar ela ainda. Aí deixa. Liga aí, Sérgio, o que você vai fazer? Eu vou meter uma Buster pra me defender. Eu tô com a raqueta já, pelo menos. O nível de reação é que nem desse jogo, não dá nem pra chegar. E aí, Germano? Bem, a expressão muito forte, né? Não tô, né? Zero vida, fudido.
aprendi a passar aqui, mas... Baratão tá aqui na... Brincando aqui, de viver. Voando pra caralho. Me protegi da chuva. Tá voando pra cacete. Agora parou um pouquinho porque eu semi matei. Só que eu errei. Então, deve tá bola no plano contra mim. Vamos lá. E aí, Larissa? Então agora eu tô apreensivo. Não caia, cara. Não caia. Meu medo é a barata arrancar minha rola. Sempre tenho esse medo, sabe? Que às vezes pode acontecer. Ai! Finalmente passei, pelo menos, né? Ó, o Charivan, ele vem, então não tem problema pra me enfrentar. Ô, Charivan. Acabou a fase, pô. Acabou a fase já, pô. O que é isso aqui? Ah, nada. Chamamos prejudicial. Eita, Charivan. Pô, e agora? Cadê os blocos que somem? É. Só tem um Hadouken. Ai, ai. E agora? Rush Coil. Eu vou confiar no Rush. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar essa merda. Puta que pariu, eu vou matar o QG, cara. Mas acho que mesmo se eu pular, você não... Filha da puta, mano. Filha da puta, mano. Poxa, é foda. Né, foi eu que errei, não. Eu que sou especial. Morrar um 20 mil. Eita porra. Será que o vídeo vou Glauber? É o controle Xbox. Tá me cagando. Toma. Toma. Eu falei as outras vezes brincando, mas agora eu vou zerar. Não entra mais dentro. Não, aqui foi só pra entreter. Eita buceta, não me curei. Entretenimento tá caro. Meter São Paulo aqui. Ah. E aí, marido gamer? Eu fui derrotado já umas 6 vezes. É, fantástico, a inspiração muito forte. Um pouquinho diferente isso, mas beleza. Mas valeu aí, mano. Só apanhando. Eu gastei a porra do Energy Tank pra fazer aquilo. É uma brincadeira. Acho que naquela parte eu tomar um damage boost. Passa. Vai pra qualquer lado, meu irmão. Não confio no Rush, não. Sobe. Não confio no Rush, não, aquela parte. Pior que é muita parte que você tem que fazer pulinho de ponta de pé. É bizarro isso, tá ligado? Eita, é porque quando ele tá quase na ponta, ele sobe muito rápido. Olha. Bora. Reto rumo. Volto o rabo. É levemente filha da puta. Levemente. Eita, fiz muito tarde. Vai dar. Oxi! Como assim? Eu não tenho invisibilidade. Eu vou questionar. Eu tenho invisibilidade. O jogo esquece, pô. Não existe isso. Viu essa? Ah, só pode morrer esmagado agora. Bota isso agora. Que cagado.
Tô gastando aqui. O Bill Gates, ai caralho, meu controle está sendo torrado. Então olha pra ver se não tem um baratão aqui embaixo. O jogo não gosta de mim, tô percebendo. Não gostar é uma coisa. Querer que eu me foda é outra. É que nem tem aquele negócio, tipo. Ah, o máximo o cara vai, tipo. Perguntar pra menina se quer sair com ele e tal. E, ah, o máximo que pode. Que ela pode falar é não. Aí o jogo falou agora. Eca! Eu me fodi. Eita porra. Deixa eu ver as fases aqui pra eu entender aqui a parada. Cadê? Travou? Nem o jogo quer. Ah, não, tá certo. Pera aí, esse aqui é o Drill Man, o Hard Man. Rapaz, esse bicho podia ser bom na fase, né? Ficar ao longo dela. Não sei. Não bugou não, apertei errado. Eu tava confundindo. Peraí, esse 2000 é o quê? Pra eu conseguir. Que eu não vou conseguir. Como é? Menos de 4. Vamos lá. A galera tá confiante, né? Tá até estranho. Quanto mais eu morro, mais a galera acha que eu vou conseguir. Vocês têm um raciocínio bem esquisito. Deixa eu tirar aqui que palpita na frente. Vou voltar em mim pra não perder dinheiro. Eita porra! Ué? Passa aqui por baixo, ó. Receba. Ah, o Dive Man. Ah, é. O menino foi do outro. Do 2, eu acho que eu inventei, né? Dive Man. Que delícia. Peraí, se eu pular daqui e fizer um slide. Não, não consegue. Tô bom só pra ver mesmo. Tô bota São Paulo. Beleza. É um choque meio errado, né? Tô tomando dano mais não, né? Pelo menos. Esse é o Mega Man 3 do Game Boy. Morri. É que tá conseguindo, né? Se fosse morrer ali. Cara, tem algum trio que vai meio diagonal aqui? Tem esse, né? Mas... não sei se dá pra pegar, não. Dá até. É chato. Oh, porra, viu? Porra, essa coisa do Chris. Foi. Rapaz, Mega Man Pass, a galera sugeriu. Depois fui contar, tinha 20 e tantas sugestões. Passei 3 horas pra falar o nome todo mundo. Tá compensado. Aquela versão que o Krebo passou é boa pra fazer sem CDs. Tava alternando entre o PS e o Mega Man. Calma, Mega. Ai! Agora vai, vamos ver. Mas porque eu nem sei o que me espera, Matheus. E eu nem tô ligado como é que eu vou passar daquela parte. Pronto, essa parte já foi. Só que é muito pulinho certinho que você tem que fazer. Tem que viajar um pouquinho pra frente já imaginando que eu vou tomar lapada.
certinho também. Porra, é foda, cara. É um pulo muito... muito bunda. E pior que... qual será a arma que quebra aquilo, hein? Porque, tipo, a do Skullman não vai ser. Ele é um escudo. Talvez a do... a do... do... do drillzinho, né? Talvez a do drill, né? Tô achando que é do drill também. É que faz mais sentido, né? O outro é o dive, meu. Tem nem que ter um vício lá. Vai aqui, né? Usando nele primeiro. Porque aquela parte é que tá mais me atrapalhando. Essa aqui é chata, mas tipo... ela é mais demorada do que chata. Essa parte aqui é que é difícil, essa daqui. Eu já caguei no pau, tipo. Tem que fazer pelo menos dois buraquinhos ali pra passar direitinho. Um cara tomando pâncreas. Isso é só pro pâncreas, né? Exatamente. Pâncreas tá na boca. Embaixo do braço. Poxa, você fosse um anal. Falei nada, hein? Porra, sai. Metade do jogo. Depende do quanto tempo eu passo aqui, né? Sou especialista nessa fase. Em andar na fase. Onde passar delas. Delícia. Pior que eu não tenho live pra sobreviver à pancada desse cara. Do outro, na verdade. Porque o outro ele vai dar pancada tão forte que é capaz de... achei! Do... achei! Achou, achou! Achou, achou! Seu cu! Eita... é estágio ruim mais ou menos, é porque esse jogo tem... quatro chás iniciais, aí depois é meio que um do Will. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar. Depois mais quatro. Aí são o pós pré primeiro Will. Mas são quatro fases normais, né? Só acho mais difícil. Pode mesmo, hein? Falar pra você. Parece aquelas fases bunda de Mega Man Maker. O cara toma mais no cu tentando do que outra coisa. Beleza. Bora. Pois. Super Meat Boy, né? Rapaz, pior que eu tô achando ele pau a pau com o primeiro Mega Man, bicho. Tem umas partezinhas, cara. No começo tava legal, mas agora... não tá tão bem, não. E essa parte aqui, pô, é um pulo muito filha da puta que você tem que fazer. Essa vida aí em cima não ajuda em nada, tá ligado? Em nada. Absolutamente nada. Eu vou mudar de fase. Fase mais real. Vamos ver o tamanho da pica que tá me esperando na fase do drill. E não, isso que eu não sei nem qual é a arma que mata o drill. Deixa eu ver. É, obviamente não é essa que eu tenho. Ah, Rockin, vem logo. Chupingole. Empurra. Derruba. Frieza! Chama de jumento. Por que você matou o Kuririn? Vamos lá, Kuririn. Os Frieza já me chamam porque... ah, essa é a fase do treme-treme. Tu viu isso? É a mecânica do... Agora morre. Eu nem conheço nem a fase. Conheço nem a fase. Não, eu quero saber não. Vocês tinham um paixão que vocês querem. Cara, eu peguei o item de cura e ele travou. Ele não contou o pulo. Até que é filha da puta. Bora.
gente aceita. Foda-se, fica aí em cima, seu otário. Beleza, por enquanto tudo bem. Opa, pica. Caralho. Eu botei uma porra dessa na minha fada. De novo, brother. Sério isso? Tem mais quem botar não? Bem não, então não, aí. Chico do aranha agora. Água na Carol, água! Água na Carol, água! Oxi. O Chico tá resistindo agora, né? Eu tomava uma só. Carol, barata água. Na Carol, barata. Vem. Água na Carol, água. Porra, tá foda aqui, viu? Oxi. Água. Caralho, que água. Carol, tá tomando água. Não tá tomando água, não. Gastando suas águas aí, viu? Com água é o caralho. Água na Carol, água. Vai tomando suas águas aí. Aqui. Água na Carol, água! Água na Carol, água! Fica aqui o Rush, ia ser uma boa, hein? O Jet. Foi. Acabou, né? Também. Olha que jogo que eu água na Carol, água! Vou pro Leão aqui agora. Não, eu vou nem tomar essas porra. Água na Carol, água! Cara, aqui não dá, aqui eu vou ter que. Oxi. Foda-se. Passa. Desgraça. Ed, me ajuda, filha da puta. Boa. Garantia. Meu Deus, que susto. Nossa, lado certo. Pô, aqui, né, a gente tá aqui bonzinho ali, né? Opa. Nem saber. Dando pra essa porra, é capaz do damage ficar tremendo tudo. Dá pra passar por... não vou arriscar. Não precisa passar por baixo, mas vou arriscar. Também não vou. Deve ser normal fazer pular aqui. Por hoje o cara morre. Quero que o bicho volte. Essa fase ironicamente tá um pouco mais fácil que aquela outra. Um pouco só. Ah não, eu achei que fosse pra cá. Olha, jogo engraçado. Não é pra cá. É pra cá. Calma. Já estamos no bicho. O jogo diz que qualquer coisa tira a mesma coisa. Eu lembro o tempo dele. You have three final bosses. Mega Man Bass é isso.
Sempre chama aquele, o Ground Made Drill Man. É igual. Caralho. Vai pra qualquer lado, meu irmão. Tu sobe. É só você subir, filho da puta. Não me interrompa. Uhum. Passei, né? Pronto, vamos torcer pra essa ser a arma de lá, porque se for outra, eu não vou gostar. Mas eu tenho outra vida ainda. GG. Insiste. Dependendo, né? Vocês são danados, vocês são danados. Vamos só zerar. Eita! Começou agora. Agora eu vou dessa até o final. Até o final assim, até passar dessa. Não quero ficar nessa base pra sempre, não. Mas não deu. Que eu nem me matei, né? Tô com fé nessa vida. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. Toma. Deixa eu ver como é que a drill bomb se sai. Não sei se ela explode. Interessante. Vai ser boa. Vou torrar ela. Aí dá pra brincar. Vou torrar porque não sabia de amanhã. Caralho, vou ganhar tudo. Tá na minha, vai. E aí, gostaram? Vamos levar pra casa. Gostou? Daí deixar um negócio aqui. Não, depois. Eita merda, é quase que eu me foda. Nossa, delícia. É isso que eu queria. É esse gostoso. Já sabe. Resolve, né? Os pulos são muito
preciso, cara, tem que ser. Até dá pra meter uma. Essa porta que eu não confio. Opa, peraí. Quem é esse agora? Pokémon? É o Punk do Capitão América. Peraí. Guarda pro Natal. Foda, né? Oxe, eu quero. Eita, Charivan é muito engraçado. E se eu não tiver mais o Rush? Charivan é um cara engraçado. Ah, não, Charivan! Porra, não tem chefe, não, é? Ah, cara, eu acho que... Vou testar aqui, vai. Puta que pariu, vou matar o QG, cara. Vou tô deixando aqui. Beleza. Tô metendo um porra de um espinho do nada, tá ligado? Ah! Filha da puta. Tô precisando do gol. Não sei se dá. Deu. Meu Deus, cheguei. Cheguei. Como é que tá a aposta? A aposta passou também, né? A aposta não dura muito. Não... Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, né? Tô enfrentando quem mesmo? É o Dust, né? É, o Dust é do Drillman, ironicamente. É que era dois. Dois? Não. Arriscar toda a arma, né? Vai pular, vai não? Então toma. Não tô causando dano, ok. Aprendido. Melhor tanto ficar aqui no canto. O chefe tá até pra desenrolar sem a arma. Eita. Para de me chupar, vou morrer. Aleluia, caralho! Aleluia, coca. Finalmente. Mas você viu que deu uma ajuda pesada. Eu subi ali. Mesmo assim é um. Poxa, eu fui chupado, cara! Foi o Rush Jet, né? Sim. Dust Crusher. Vamos ver se... Eu não sei nem se, vai, se as outras são difíceis. 39. Filha da puta, mano! O cara é foda, patroa! Eu acho que é igual do jogo. Escomendo, tem que usar o Dust. The Dust. Vamos ver. Meu Deus, cara. Tem Suíça. Como é que você faz, escreve, Sérgio, com os pontos? Porque tem hora que acaba, né? O tempo aí, nem sempre eu acabei a fase. Fala, Bazan. Um hack-rom desse de cores, ironicamente tem, Caio, Tio Clayton.
Era essa a parada, fazer o jogo zerado tem todos de cores. Descobri hoje. Colorize. Mas é o que? Quer saber? Vamos jogar na Coboga mesmo. Porque fica muito igual o NES, tá ligado? Esse o cara não vai saber nem mais qual é a diferença. Só o tamanho do sprite. Por que, é que o NES tá com o sprite grande, cara? Atenção. Vai se fuder, mano. Essa fase é até... medida do possível é meio simples, né? Tá complicando ainda. Ah, legal. Eu achava que tem que decidir logo. Interessante. Pra mim, quando acabava, tem que... É, essa parte tá de boa. Cara, eu não sei como é a... o Rio de Janeiro, vamos ver. Não pode controlar. Eita. É igual do 4. Simplesmente sai. Só sai, você não controla nem a altura, nem porra nenhuma. O 2 ele tá bem melhor, pelo menos. O 2 é o do 3, né? O 3 é muito roubado. Quem é esse? Até Pokémon? Quando o cara pula, o cara economiza do 3. Tem ninguém? Pra quê? Por que botar uma parte dessa? Por que é do Charivan? Perguntou que ele botou aquela tela ali. Não tinha nada, pô. Um checkpoint, talvez. É, aqui a gente vai ter que entrar no olho do cu. É difícil, cara. Rapaz, esqueceram de programar essa fase, porque em comparação àquela outra, meu irmão, aquela outra tava astronomicamente difícil. Essa daqui tem inimigo, você mata. Não tem muito. Você mata e vai. Você mata e vai. Não tem. Cara, vamos usar só pra. Vou pegar o Rio de Janeiro um pouquinho mais aqui pra ver se... Oba! Delícia! Era pra pegar alguma coisa. Aqui a gente já tem um coisa, né? Negócio de coil. Então, aqui a gente pode usar um pouquinho. Só pra não... dá susto, se fosse morte. Mas é bom saber aquilo ali. Meu Deus, cara. O Mega Man 3 não carregava tiro ainda, né? Mas tem que escolher, acho que é do 4. Onde vai respawnar. O que é que dropa aqui de... Ah, é o Snake. Oxe. Não destrói. Ah, vamos ao... Replay RJ. Do Arduino, vou usar ele. É o mesmo espuma. Tá aqui é mais fácil. Nossa! Próxima vez eu vou nele primeiro, que aí eu uso o escudo dele pra defender os caras. Os inimigos já da outra fase. Bem simples a fase. Você de primeira, pô, morri nem vida. Tem que falar baixo mesmo, Zatz. Aí eu vou dar uma gargal aqui no meu microfone. A Ju tá durando tanto quanto o primeiro, né?
Não? É, vamos ver, né? Vamos ver se essa fase é boa. A do Drillman também foi uma fase meio chata. Puta que pariu, vou matar o QG, cara. Precisa nem pensar muito. E gasta pra caceta. Deixa eu botar essa aqui. Mas eu acho que ela foi. Opa! Como é? Falou o que, Matheus? Como é, Matheus mesmo? Matheus tá enganando. Os caras são foda. É, não tenho muito. Tá, aqui pelo menos eu tenho uma brincadeira. Tem um gameplay RJ pra montar nele. Ah, rapaz! Eu ia usar o coisa só de arruaça, mas vou usar não. Ô GG. Tem que ter uma arma que detona demais esse bicho. O outro que eu usei um combo de uma com a outra. Vai lá, virou uma casa de aposta. Tá, vamos ver o que é que tira mais aqui. Deixa eu tentar essa. Opa. É, essa foi rápida. Meu Deus, cara. É zero vida, né? Deixa eu tirar a arma pra ver se ele entende o que eu quero. Porra, Ed. Tudo bem. Aceito. Não mata não, cara. Eita porra, e agora? Ah, tá. Vai.
subiu. Tanto do Skullman quanto do Dustman. O Skullman ia me ajudar. Pra do Dust. Tem Dust. Vamos lá. Essa fase também é punk. É. Vou falar em punk, tem um cara chamado punk. Tem que ser jogador de jogo de luta. No Mega Man 1 não tem isso pra usar, né? Não tem essas energias de tanquezinho pra gente brincar. Eu esqueço da Cocker hoje. Também não sei onde ela tá. Acho que eu tô muito distante da tela também. 39:49. Ai, eu não tô aguentando mais ficar com o pé esticado. E aí, Churilo? Boa noite, né? A cara de Kenga do Willy. Cara dele. E aí, Azuzão? Ó, o SMzinho. O avô desse SMzinho. Vai arranjar um cachorro pra lamber sua bunda! É mentira! Cada cachorro que lamba sua caceta, porra. É esse o Puck. Aparentemente não vou precisar ele agora não. Eu não tô controlando. É na Buster ainda. Fui olhar aqui, era só na Buster. Acho que nem funciona. Eu achei que ele é o Sonic, porra. Poxa, porque meu pulo tá baixo? Ah, é, o meu pulo é baixo. Naturalmente, cu. Não, pelo menos. Será que esteja? Tô com conta daquela fase de pegar energia tanque. Poxa, esse jogo é infinito. Você vê, pro Game Boy o jogo dura pra cacete, viu? Porque tem jogo do Game Boy que é rapidinho, que os caras fazem nas coxas. Esses aqui não, mano. É realmente um pulo alto, não. Todos consideram. Pronto, tá barato. Espero que apareça já. Não vou aparecer já aqui. Vou aparecer o Willy, caralho. Aí eu fico aí. Pelo menos vou sambar aqui em cima pra fazer que você joga. Tá, se o primeiro ele sempre fizer por cima. Isso é aleatório. Deve ser aleatório. Ele tá muito live. Ah,
Porra, confundi. Não, ele não vai onde eu tô, não. Eu fico parado. Às vezes vai por cima, às vezes vai por baixo. Saber pra onde ele vai pra pular, porque o meu pulo é muito baixo pra eu ficar tentando tangir. Primeiro pega. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira, eu sou bem macho. Hoje bem mais do que gostaria. Ah, não. Cara, mas talvez ele sempre alterne. Pelo menos eu tô evitando ele no comecinho, já precisou tivesse uma porra de uma fase pra enfrentar ele. Eu sei que eu tenho energia tanque, mas não quero. Mas bem no comecinho aqui, meu irmão. Imagina os inimigos que tem mais pra frente. Pior que o site que eu olho, ele não tem sendo as fraquezas do Willy, pô. É incrível isso, tá ligado? Ele só fala até esse bicho. Aí eu me foda depois. Todos os outros jogos falam assim. É, eu aguardar. Eu só tenho, acho que o... Oi, tô carregando o tiro que tá carregando o computador. Pá, talvez exija um padrão. Na primeira, talvez ele sempre faça por cima. E na segunda por baixo. E depois por cima por baixo ele alterna, tá ligado? Vou tentar. Não, é não. Já caguei no pau. Percebi uma parada. Percebi um jeito de enganar ele. Então, a segunda forma não, a primeira. Agora tudo vai mudar! Porque se tu é muito perto dele, ele vai entrar meio pra baixo. Porque eu ficava longe, ele entrava meio que onde eu tava. E não dava pra esquivar. Beleza. Mas a giradinha de Metal Sonic eu ainda não tô com reflexo pra isso, não. Deu sorte. Beleza, Screw Crusher. Samus é você. Como é que essa arma preste? Tem cara de arma. É engraçado, todo Mega Man tem um personagem aleatório, que deve ser um Mega Man Hunter, que ele dá uma arma que vai matar o Willy. É porque o Willy se precaveu, tá ligado? Ele pensou, não, agora ninguém vai me matar. Aí o cara vai, não, agora eu... Não sei mesmo. Agora é a fase do Willy. Eu acho que é a última, inclusive. Eu já enfrentei todo mundo, pô. Taca a porra agora. Taca a porra, o quê? Ah, aqui tem que ser com o menino. Abre. Filho da puta. Quem é esse Pokémon? É o Brasino, meu Deus, cara. Que é isso? Cadê a arma dele? Ali. Caralho. Eu tenho que ter ficado na escada, eu acho. Quem é esse Pokémon? É o Brasino, jogo da galera. Sabe a arma pra matar o Willy? Porra, e agora? Ah, eu tenho um Rush Jet. Que é isso? Ah não, esse é o ataque do cara. Então, vou morrer. Saber também.
deve pra merda nenhuma. Tô achando que era porra de um ataque forte. Me deixa. Ah, mano, como que eu vou passar dali? O cara não carrega o tiro. Agora fodeu, né, vai. Não vai me enganar, não. Desde que escuro. Agora eu saquei! Delícia. Sério, eu fiz Mega Man 9, 10, só não fiz de 11. Fiz no Super Hero Mode, inclusive, só na Buster. Arrependi pra caralho. Não fio mais não. Legal, pelo menos, é que parece que carrega rápido o tiro. Seta. Cara chato esse bicho. Meu Deus, eu esqueci de você, seu Kenga maluvida. Bem bom. De graça. Poxa, ele entra muito antes. Eu não lembro. Tomara sair caindo aqui numa rapariga. Eita, agora ficou pior. Meu Deus do céu, cara, não existe uma porra dessa não, cara, não existe. Pronto. Porra, ai, como é que esse cara me acertou daqui, pô? Sem brincadeira, ele não tá nem me vendo, pô. Ele não tá me vendo. O cara mete pra dentro. Que isso, cara? Violência dessa, viu? Coisa violenta. Timezinho. E não cai nesse erro de novo não. Aí cai. Só otário. Vamos destruir. Beleza. Vai tá muito rápido. É incrível. Incrível. Deixa eu ver, tem um atalho. Um atalho pra enfiar as coisas no meu cu, não é possível. Agora!
Pronto. Beleza. Pula logo aqui. Não me foda. Olha o medo de trás estranho. Coringa? É verdade. Ask a filho de Jesus, don't want to fight. Vai pra até onde esse bicho? Ah tá, vai até aqui. Vamos embora. Opa, ele... Ah, que gracinha. Ah, que gracinha. Que engraçado. Vivendo e me fudendo, né? Passa, agora é só passar. Puta que pariu você. Sei lá que é melhor essa porra. O dano é bom. Ei, Thiago, tamo indo, né? Tamo indo, né? Na escada eu boto um negócio desse. Roda. Já vi coisa desleal, mas essa daí superou, hein? Eita Deus. Olha que gracinha. Que gracinha. Tá. Tenho muita calma aqui. Entendeu? Não é que tem espinho, mas olha onde é que tem a brinquedo. Vou passar quando estiver descendo. Passa, passa, passa. Vou morrer, me curar agora, mas eu acho que o checkpoint é aqui. Mais ou menos. Eu tava fazendo essa porra no Game Boy. Eu nem me liguei nessa prequita dessa cano. Ah, meu Deus, cara. Cara, amanhã não vou jogar essa porra, essa merda de Mega Man mais não. Isso vai ser o último dia. Uau, mamãe. Porra. Que porra que pariu, viu? Porra que pariu. Cara, que... O cara é foda, patroa. Sejam bem-vindos. O Fang Zera Dias virou patrão dessa bagaça. É nóis, amizade. Ah, não, eu esqueci. É, quebrei tarde, né?
Me esqueci. Esqueci não, né? Errei. Vou meter um São Paulo ali. Beleza. Foi só um negócio pra testar. Não, peraí, porque eu mudei de duas também, né? Quer saber se podia manter a arma. Passa. Beleza. Eu tô cansado dessa porra já. I'm tired of shit. Algumas coisas eu lembro, pelo menos. E aí, Gabriel Drummond, beleza? Tô me fudendo aqui, Gabriel. Quase não vai. Vai morrer. Rapaz. Não acredito. Cara, pensei em usar, mas também não tem mais outra energy tank. Eu tô com sua espada. Pô, eu falei o fang. Falei assim que apareceu. Eu falei baixo. Mas valeu pelo saber. Ah, devia ter usado o Rush. Rush Jet. Que é mais fácil, pelo menos. Pelo menos isso. Ai, ai. A segunda sempre é a arma do cara que ela pega depois. Primeira bosta, depois da placa. Valeu, valeu. É, tu me fodeu.
deixei pra lá. Eu tô loucão. Esquema do McDonald's. Cara, essa fase me lembrou aquela do Dustman. Até um gelo agora. Esse comecinho. Frieza! Por que você matou o Kuririn? Vou passar o Paulo. Já avisei que vai dar merda isso. Foi. O ângulo. Eu estou revolto. Tô um pouquinho nervoso. Cara, tá muito longa essa fase, viu? Meu Deus do céu, já passei 30 coisas pra essas porras. Tá desnecessário já, pô. Ó, nesse formato de tela aqui já foi umas 5 vezes. Tá, vamos lá. É a bança. Ah, não. Essa parece que é do Sparkman. Não é macho o suficiente pra se garantir, não! Tá de sacanagem! Vem me curar agora. Ah, não, cara. Quer dizer, pronto, tô na metade da fase. Na metade da caralho da fase. Não acredito, cara. É point pelo menos, né? Bate leite! Você vem com a alma pra matar esse puto. Pare com isso. Então, tá absurdo aqui já. Já sei. Ah, agora eu entendi. Sim, que é curto. Pô, tem que ter alguma coisa pra destruir essa porra, né? Acho que não. Destrói. Água na Carol, água! Destrói, ainda bem. Ainda consegui não passar por essa certo bem calminho, porque tipo, eu quero tentar guardar essa vida. Não sabia que você pulava, seu porra. Do caralho. Já aprendi. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Vai um caralho. Dá susto na bomboca. Porra. Para. Para, por favor. Por favor. Manda a porra do chefe logo, cara. Essa fase é muito longa, pô. É metade, o jogo todinho nessa fase. Esse não é o Willy, né? Esse não é o Willy, né? Cara, assim. Eu demorei mais de um, né? Ele é. Esse é o Willy, né? Tá, como é que você tá na Buster e bora o oi? Tenho certeza que não tem uma arma tipo essa aqui que é melhor, não? É não. Vou perder essa vida mesmo. Puta que pariu, vou matar o QG, cara. Minha última chance. Não, creio. Não fez isso comigo. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira, eu sou bem macho. Você não usou a minha beleza. Vamos lá.
Beleza, foi. Bora. Quase desistindo já. Essa fase eu não vou repetir ela tão nem fudendo. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui que faz muito tempo que eu não faço. Porque ou eu ia fazer isso ou eu ia desistir. Vamos fazer um save statezinho, vai. Por favor, morre, irmão. Ele vai bem pro canto, né? Ele sempre me pega. Que porra é essa? Ele sempre me pega. Porra, põe agora, né? Oxê! Oxê! Como é que eu tomei no cu ainda? Como é que eu tomei no cu ainda? No topo, né? O ângulo é que é foda. Vamos lá. É o Poo, né? Não é o Poo, não? Puxa. Imaginei o ano. Tô nem acertando. Agora eu entendi. Eu achava que ele ia pra onde eu tava, mas ele vai pro outro lado. Você tá roubando! Cadê que ele tá se dando um erro? Bora. Easy Est, é você. É, o que eu achei estranho. Pare com isso. O que eu achei estranho é que. Eu achava que ele me perseguia, tá ligado? Eu estava certo, mas ele só tava mudando de lado. Eu estou enxergando. Tá, tem que ver qual é o ponto aqui. Ele nem se mexe. Então. Ele não se mexe. Talvez se eu entrar parado, dê certo. Ou não, tem que ser bem... É bem anal mesmo. Vou agachar bem pouquinho, ok? Ixi. O ponto já. É, tá muito pouco, né? Deixa eu colar nele. Vou ficar assim. Ah, é morto. fui tentar. Eita, tem energia de tanque, né? Eu não liguei, eu tinha energia de tempo, tava viajando. Uma arma que passa legal também, não, tipo, não. Não é só essa porra, deve ser. Né? Ele é um pau na bunda mesmo. Né?
Não, eu pensei na do Shadow Man. Jogando pra cima, tá ligado? Deixa eu até fazer um save aqui pra ver se... Acho que não funciona, não. É, funciona não. Vou deixar o trazão. É, o trazão não deve funcionar também, né? O jogo é muito filho da puta. Você bota 30 armas pra você não funcionar nada, é. Onde é que ele me causa dano? Deixa eu ver. Aí. É, aqui ele já me causa dano, ok. Prendendo. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar essa merda. Me arriscando muito. Ainda apanhei um pouquinho no primeiro quarto, né? Isso protege? Deixa eu ver. Não protege, não. É realmente um hitbox bem anal. Eu troquei um só, né? Meio Bubble Man. Aquela Bubble Man, né? Fala Mega Man 2. Essa tá mais fácil, hein? Essa tá mais fácil, hein? É a nave toda hitbox, né? Pronto, mas... Essa fase final é muito injusta. Nem considero que zerei não, a fase é muito injusta. Mas eu não ia repetir ela nem fudendo. É muito longa, pô. Absurdo, tá ligado? O tempo do Mega Man 1 jogando. O tempo do Mega Man 1. Hashtag nunca mais. Não sei, a gente vai treinar um dia, né? É porque hoje eu não tive tempo de treinar nada de tarde. Porra, a cabeça chorando, hein? Será amanhã? Porra, o 4 é mais fácil. Vamos pro 4? Ah, mas eu queria dar uma relaxada, pessoal. Pegar um... Esse Infernax presta, porque eu pergunto mil vezes e ninguém fala porra nenhuma. Alguém jogou esse Infernax? Mega Man com cara de bunda. Presta. Combo 4. Let's go to 4. Vamos de 4. Vamos pro 4. Olha ele. Bate leite. Olha ele. Não, só mais quest bom. Eu sei que o cara joga com várias coisas. Com tipo... Com, pode jogar com mago, tem um modo contra, né? No final o cara é com betranca. Alguém tinha me desafiado aí que ia apagar alguma coisa aí, a gente ia combinar se fizesse um modo malvado nos caras lá, não se lembro nem quem foi. O que ele tá falando no começo do jogo, hein? Oxe! Não começou nem o jogo, ele tava falando bosta. O Dr. Will, Dr. Menino lá. Ó, o Julinho. O que é que o Todman tá fazendo aqui, brother? O navio dele tá cagando... litros. Cara, não sei. Normalmente a fase do farol é a primeira do cara vai, né? Eita, deixa eu usar o meu site. O meu site. O meu site. É, podia ter usado a... Ah, o Todman, pô, o Todman é mais fácil. Esqueci.
esqueci. Next. O que é isso? Essa bolinha aí é o que? PC? Zero? Eu vou ter que ficar procurando sites antes de chegar em casa. Ah, ele não é tão fácil o Toddman. Ainda bem, porque eu não escolhi a fase do Toddman não. Tô achando essa música meio lenta. A Buster... Nossa, ele tem knockback com o tiro da Buster. Meu Deus. Mega Man nojento. Só falta perder a concentração com o dano. Perde não. Ai, meu Deus do céu. Quem foi que teve essa ideia, hein? Foi o QG, pô. Certeza. Só veio de QG essa porra. QG nojento. Pô, caralho. É, dessa vez não tem a passagem. Meu Deus. Não tem dinheiro. Ok. E onde é que é a loja? Ah, foi por isso que o Dr. Alight ficou falando bosta aqui. Então. Não, pior que tipo, o jogo passado tava normal a velocidade da música. Ou eu me acostumei, sei lá. Tu não tem o Rush, vagabundo. Como é que... Eita. Cara, não tem um Rush de coil. Tem que comprar, é lixo não, né? Mini Energy Tank? Como assim? Isso. Vamos ver. Bom, mas nesse tanquezinho aqui. Esse jogo aparentemente tá botando muita mecânica, não? Muita mecânica desnecessária, cara. Desnecessária. Vamos lá. Beleza, nesse tanque tá aqui. O 5 tem grana de loja. É isso, é legal de certa forma, né? A Duke, hein? Ah, 4 daquele vale 1 grana então. Fiz um anal Duke, não sei se dá pra ouvir. Desculpa, eu não sou tapado, eu peido também. Ah não, tu vai cair. Sai, Charivan. O Charivan quase me matou. Meu Deus, cara. Cara, esse jogo tem umas mecânicas interessantes. Não sei se vale a pena. O terceiro jogo tem que ter coisa injusta. Teve. Mas ele era legal. A trilha sonora tava toda foda. Cadê o chão? O jogo naturalmente tava em slowdown. Assim que FPS. Vou dar bala eu mesmo, pelo menos. Não perde a concentração. Dano do caralho. Dark Blade, mega boa noite, amizade. Obrigado pelo saúde. Saúde. Parece que minha Buster tá super nerfada, porque além do knockback, tô sentindo que os traços menos. Ou os inimigos são mais resistentes, sei lá. Pô, eu fiquei incomodado de não pegar aquele P, já não vou nessa fase primeiro. Eu devia estar anotando essas porra, né? Obviamente. Morreu. Você já pegou, sumiu. Mega Man RPG é esse? Cara, incomoda muito ele ser jogado pra trás. Parece eu na vida, pô, tentando me jogar pra trás, cara. KKK, que não é bem pra rir, né? É foda. Cadê o maluco que gira? Não tem. Cara, poderia... Né, 60... Não, não. Zerei o game. Zerei o game. Oh, os caras da Capcat... Eita, pô, não, calma. Meu patrão, calma. Os caras não sabem refazer. Os caras não sabem refazer. Peraí, deixa eu ver se eu encontro aqui, vai.
achei que fosse mais fácil de encontrar. Depois eu procuro, eu ia pegar a versão colorida, mas não tô achando. Deixa. Sim. O 11, os caras gastaram todo o que, o pessoal não valorizou, aí eles ficaram tristes. Ele mangou pra caralho, porque ele fez uma live zombando o Mega Man 11. Inclusive o título da live é Que Might Number 9 Ruim É Esse? Ele é foda. Pera aí, esse sapato eu não já vi, não? Tô sentindo que tá repetindo aqui. Mar. Pô, como é que eu vou pegar essa porra? Não é assim. Não é assim. Isso é genial, genial. Ai, ai. É, certamente essa não é a primeira fase pra jogar. Não, de Vênus eu nem sei. Talvez tenha até... Fez um barulhinho, né? Talvez tenha até ganhado uma brincadeira. Não sei. Eu falo de, tipo, ser esquecido mesmo. Ou da galera não tá clamando para o Mega Man 12. Ou, meu Deus, por favor, lance o Mega Man 11 pra jogar com o Proto Man. Deu. Até que deu. Vou esperar. Porque senão vai ter muito pouco espaço pra cabeça. Agora dá. E até que deu. Eu não vou fazer isso. Você não vai me enganar. Não vai me enganar. Olha. Cara, tô incomodado. Não é essa fase pra ir primeiro. Tô com a zero vida. Eu tenho energia tanque, não tenho? Tenho. Eu tenho o ar. O ar deve ser de rolar. Fui. Vamos ver se ele tá bom, esse bicho. Ih, rapaz, tá bom não. É uma porra. Buceta. Ai. Tá puto. Tá, vamos estar select, vai. Vou ver onde é que, o que é que tem pra comprar. Como é que compra? Select? Eu tenho 22 computadores. P-chips. Nossa, não dá nem pra ver direito. Que é isso? Sair da fase deve ser. Esse é o Energy Balancer, né? É, não tem muita coisa. Eu queria um Rush subir na mãe. Pera aí, deixa eu ver aqui. Começa pelo Todd, né? Deixa eu ver aqui, ó, a parada. Deixa eu pensar. Deixa eu raciocinar. Aqui não diz qual é aquele item lá, mas eu tenho quase certeza que é pra sair da fase. Rush Coil. Diz que o Play Control é 5 de 5. Porra. 5 de 5. Porra. O plot diz que é do caralho. Diferente dos outros, esse plot é foda, tá dizendo aqui. Dificuldade normal, fator replay altíssima. Por causa dos P-chips, muito divertido. Polido pra caralho. Ah, fanboy. This game blew me away. Chupador de rola. Suicide Recoil foi foda. Mega Boss.
Ok. Toddman. É, por isso. Toddman tá aqui já. Quanto eu? Peraí, como é o começo? Não quero esse. Ah tá, não, tá certo. É 150 é foda. Não. O que é isso? Por que eu quero recarregar minha arma se eu tô fora da fase? Eu não entendi. Talvez seja a fase do Willy, né? Tá, vamos Toddman. O Toddman ganha o Rush Coil. Realmente. Tá chamando Toddman pra ir a primeira fase. Essa música é meio bosta, né? Ó. Igual o Mega Man. Ué, uma coisa que no Mega Man Bass fizeram terrivelmente. A chuva empurra o cara de qualquer jeito, né? Aqui é só pulando. Ainda é bem pouquinho, pô. Bem pouquinho. Né? Não, mas minha... Ah, é porque eu não tenho uma arma. É porque eu não tenho uma arma. Peraí, as armas não recarregam após o chefe. Mas é porque eu não tenho arma, é por isso que... por isso que não... suas armas já estão recarregadas. O Dr. Light tem um senso de humor muito forte. Ele é muito engraçado. Ele tá zombando de mim porque eu não peguei nada. Rápido, da puta. Cara, muito escroto essa ideia. Ele ia dar uma cortada na tela. Ó, você vê que a música ficou extremamente prejudicada por causa da bala, do inimigo, do pulo. Ele fica se cagando todinho. Deixa eu ver quanto dá um pesão. Pica-bomb. Tem 28. 36. Só? 8? Gostava do Mega Man Bass, que o grandão dá 15, né? Bizarro. Licença. Cair no meu cu. Ah, esse bicho eu lembro. Easy este, né? Mas demora, ó. Foi. Mão lavada. Tá, o Willy faz o quê? Não, mata você. Não, quero dizer, porque eu vi aqui que aparece o Beat, né? O Beat eu não sei se é o escudo ou o ataque, porque cada jogo tem um Beat, foi uma merda diferente. Mas parece que pega as palavras do Willy lá e diz, você pode continuar o jogo. Eu disse, sim. É pra ter um final verdadeiro ou pra você... Você tem que ir pra fase do Willy, você tem que pegar o Willy, é o que porra é? Dá pra cair aqui, não? Por que eu achei que não desce? Mas o 5 eu acho que eu tô ligado, o 5 não é que a mão sai? Eu lembro disso. A chave escrotíssima. Eu achei, na verdade. Mega Man 7 volta pela bosta. Dá, né? Aqui vai cair, aqui deve ser queda. Coisa que é melhor não arriscar. Puta que pariu, como é que...
como é que eu vou passar? Rato, filha da puta. Vai pra lá, porra. Mano, cupo. Sai daí, pô, sai daí. Ô, bestião. Tá, água de bosta agora. Cadê, pô? Ó, esse bicho aqui é do Mega Man, velho. Ih, velho. Deus, cara, escorreguei. Mega Man Zero, eu falo. Mega Man Zero. Pega o outro. Pega a capriquita do... do viado meu, do Todd Man. Vai tá foda, né? Se aquele é difícil. Por favor, meu Deus do céu. Por favor, cara. Eita, passe o gordo. Tá ligado? Meu nome é Breno, velho. É botar BR é pra caralho. Porra é essa? GP também funciona, né? É esperançado, animal velho. Que berge. Eu não sei o que eu faço live amanhã. O que vocês acham? Ô, Breno, mano. Esse aí talvez Infernax. Talvez meter uns Pokémonzinho. É esperançado, animal velho. Talvez o Crono. Não faça isso porque é buraco, seu povo. Pera aí, mas eu quero ver agora. Agora eu quero testar. Ah, deu. Pode ver o quê? Tem um esquema. Ah, o mesmo esquema do 4. Ah, então. Ora, Punks. Chacan, Chacan é bom, porra. Chacan é bom. Cara, você viu que tem, speed, tem uns cabas correndo speed do Chacan, né? Tem mais gente. O concorrência tá aumentando. Você tá aumentando. Eu nem fiz aquela live speedrunzando usando Chacan. Não que eu saiba também, né? E o cara tá speedrunzando no Easy, um arrombado. Dado o meu orifício carnudo. O rabo dele piscando, quer dizer que dá pra acertada. Delícia. A velocidade tão lenta que dá pra esquivar. Isso é Infernax, é bom, é tipo Castlevania, só que bom. Porra, que bicho, viu? É porque, curiosamente, ele é o mesmo valor daquela porcaria daquele V-Rising, tá ligado? É, pensando, pô, tô pensando em aproveitar e comprar ele. Pegar a fala bem, dedo. Ah, não, eu não vi, filha da puta! Qual o melhor? Zera Majora's? Não, melhor Dashman. Eu vou agora, Dashman. O Majora's não. Pô, pior que toda vez alguém fica me enchendo o saco no canto dos outros. Normalmente é o Glauber. Chega no todo, tipo assim, do Vigia. Aí o Glauber vi, o GBG vai fazer Majora's Mask 100%. Tá lambança, caiu na merda, amigão. Não, caralho. Cara, Majora's Mask é coque. Essa merda de Majora's. Olha o outro. Rato, filho da puta. Sai daí, leptospirose de aço. É um Castlevania, mas Infernax, né? Aí é foda. Toma. Pica bomba tá vindo. Com medo. Deceive. Beleza. Não. Vou deixar um negócio. Ai, matei, sem querer. Ia dar um tiro pra ver. O que é aquilo no chão, hein? Você viu? Um item escondido ali. Não percebi onde era. Opa. Vida. Vida é vida. Será que o chão cai? Tá muito esquisito esse chão aqui. Cara, sabe o que é bizarro? Existe um jogo do Game Boy do James Bond. É muito... Ah, é muito esquisito. O personagem é bem pequenininho. Parece um jogo de RPG. Ah, não. É, eu não tenho. Filha da puta que sobe. Parede secreta. Ah, tá. Mas agora já era. Pensei fazer live do Mega Maker um dia. Não sei, Bruno. Não. Na verdade, não. Não penso. Vai rebolar tua mãe. É, a mesma coisa, pô. Zé, nem chame aí. Play igual.
Ele é igual do 4. Só que ele pula mais baixo, né? Porque não tem tanto teto. Mas ele é igual, você tá dizendo que ele é difícil? Ou Zero Game não, acho que foi o Gabriel que disse que ele é mais difícil. Ou Zero Game, não lembro mais. Olha a música! You got, foda-se. Descarga. You got, rush os caralho. Rush, porra. No Battle Network aparece algum dos inimigos? Parece, porra. O rato parece, você usa o rato. Acho que aparece todos, tá ligado? O Battle Network reaproveita tudo. Tudo. Vamos pro laboratório. Eu posso comprar aqui. Ah tá, é, foi tu. Me enganaram. Cara, não quero. Não quero. Vampire Hunter D. Não, nunca joguei. Chacan 3D, bicho. E o Ben e Breno. Tá, vamos nesse bicho que a gente sabe que resolve com o... Não, peraí. A chuva é pra bater nesse, né? Deixa eu ver. A Tony é o T.O., pô. É o Brightman, tá certo, da T.Bio. É isso mesmo. É um menino lá. Mas eu quero o nome do Faraó Man, foda-se. Gato pra caralho. Ah não, mas o Brightman tem uns awards, não é isso? Não é isso? Umas dicas aí. Tá, vamos pegar os awards. Mudarei Tokyo Ichinokeka. Sambiokeka. Vamos ver. Pica Bomb! Vamos lá, cara do Rush. Ah, essa fase eu lembro dela. Chega nada. Susto do cara, filha da puta. Não faz isso. Eita, Charivan, esqueci de botar o chão. Charivan, cadê o Charivan? Esqueci de botar o chão. Pô, deu nem tempo de reagir aqui, pô. Faleceu. É melhor do que o Flashman? É igual ao do 4, então, no 4 ele é massa. Porque ele para, ele gasta um pedaço pra parar. É para um tempinho. Aí é do caralho. O Flash nem é uma porcaria. Ele vai torrando, você não pode parar. Que isso? Eita porra. Ah, agora fodeu, né? Mecânica nova, uma vez na vida. Já faz o Juninho. Exatamente. Se tiver um subchefe, é a Senhora Oda ou é o Odin? Quem tava pensando agora. Ok. Vida é vida, né? Cara, acho que... Não, deixa eu voltar.
sei como é que eu passo sem isso não. Porra, não sei como é que eu vou passar aqui não. Poxa. Eu não tenho um Rush Jet. Eu tô cantinho mesmo, não sei. É, eu acho que eu tenho que ter passado por baixo antes. Ou por... Não, mas ele não vai tão alto. Aquele bicho não vai tão alto. Morri de novo. Aí eu voltei pro caralho, né? Por cima, aí é que tá, mas como é que eu... Como é que eu vou por cima? Ele não vai muito alto, o Mega Man é gordo. It's pesado. É engraçado como os inimigos são muito pequenos. Agora são um mega bosta. Uma bosta aí. Aquela fase do Mario. Ui. Oh, mas ele não vai muito alto. Tá vendo? Ele não vai muito alto. Cadê o chão, sério? Não vai, pô. Ele não vai alto. Pô, ele não vai, pô. Não vai, ele não vai. Não vai ele. Por baixo, como que eu... Filha da puta quer me foder, ó. Ela quase me fode agora. Tem um OIS. Tem um Rush Jet ajudando. É porque o Rush Jet não tem aqui. O Rush Jet que eu vi, pelo que eu vi, é só depois de... desses quatro primeiros, então... Essa é a forma de passar e foda-se. Me rock hambúrguer. Selecta é o que? Nada, obviamente. Peraí, se eu tô usando uma arma. Engraçado, nenhum jogo do Game Boy, quando você despausa, ele cai da escada. Vai ter a porra do espinho do caminho agora. Meu Deus, eu me assustei. Eita, que knockback bonito. Do lado certo. O cara levanta um complexo tão grande de derrubar o chão que ele derrubou pra cima também. Beleza. É, infelizmente. Ele vai de 15 a 100 do nada, muito chato até. Esse dá pra sentir mais do que o 2. Ai, do que o 3. Porra, não. Ah, pelo menos não cai. Ah, não tem essa necessidade de pular tão rápido. Beleza. É só um tiro. É, lógico. Jegue. Pior que tá muito pesada a fase. Já fica... Cadê o chão, sabe? Tem coisa que não vale a pena. Cara, eu não senti tão assim no 3, sabe? Eu não senti tão assim. Ah, de novo, brother. Meu Deus, cara. Tem mais item que dá pra comprar ou é só essa porcaria? Ai, ai. Nossa, Mega... ficou puto o Mega Man. Eu dei pra trás aquele, ele voltou.
É só a mesma merda. Amizades. Tô cansado, bicho. Vou parar um pouquinho com o Mega Man. Amanhã eu penso se eu faço inferno. Ah, que se eu faço. Ou faço outra coisa. Beleza. Pokémon ou qualquer outra coisa. Mas ó, valeu todo mundo pela presença. Valeu alguém. Caiu já. Larga esse jogo da chata. Não, peraí. Só pra não largar. Só pra não largar. Vamos ver como é que tá o 8. O 5. Porque eu lembro que a mão sai, mas não lembro se é tão terrível. Vamos ver. Deixa eu só... Olha! Não dá pra ver aqui, mas o emulador... Eita! Essa versão é colorida. É colorida assim, é pelo... Tá vendo aí? Dá pra ver aí? Ela tá colorida pelo... Super Game Boy, porra. Que legal. Né? Já tá batendo na porta do Mega Man 7. Achei que tá fazendo Mega Man 2. Triste. Eu não conheço esse cara. É, esse é o Todd. O Lagosta Man. É, não conheço nenhum aqui. Eu tô voando, os caras criaram os todos. Deixa eu ver quem é o Lagosta Man aqui. Não sei quem é esse bicho. É o Kume. Vênus. Ih, carai. Tá. Não. Eu falei que tá sem querer. Não tá aqui. Que é está? Que está? Gato? É o gato ou o Kiko? Cadê o Protoman? Poxa, tem esmeralda? Esmeralda? Tango? Só na bolsa. É praticamente a arma do... Hardman. Não tem man. É porque você que escolhe o sexo. É porque só tem buraco de saída, velho. O que é isso? Caralho, eu tô envenenado. Você criou uma mecânica de veneno no Mega Man. Broda, você não tem o que fazer não, velho. É o Super Adapter. Eu odeio aquele Super Adapter, velho. Está velho e café com leite. Ó, curiosamente ou não, aquele era um caranguejo. Deixa eu ver qual é o padrão do chefe. Não, tu não vai fazer isso comigo. Sai. Esse jogo ele é criativo, papai. Cadê o banho, Charimão? Beleza. Ó, mais pica-bomba. Cara, a cor tá bem mortinha, né? Depois eu vou ver se eu vou arranjar as outras versões. Esse mesmo sendo Super Mega Boy, é fraco. Fraco demais. Meu Deus, vai se não tá infinitamente inferior ao do... É o TA editando. Curucucu me fodeu. É P-Chip. Onde é que eu tô, velho? Porra, legal. Tô embaixo do Curucucu. Baiano. Porra, esse bicho ninguém. Esse bicho não tem no Mega Man. No Mega Man Legacy não. Delícia. Entendi. Um Hadouken aqui. Para de me chupar, vou morrer.
Olha pra cá, foda-se. Tem que ter abelha, né? Achei que alguém ia dar um surprise, motherfucker. Eita, esqueci. Não sei se isso der ruim. Meu Deus. Slow down maléfico. É você. Porra, legal. Até que não é tão ruim. Peraí, é pra cair. Tem um slide ali, tem um slide ali. Vai, Ed, manda boa. Porra, Ed, vai ter poder. Beleza, X1, sim. Meu Deus, X1. Tá, você tem que mexer, pô. Oxe. É, pula quando quer, o filho da puta. É muita parte vazia, né? É legal às vezes uma fase com calma. No entanto, eu vou mandar o Shekuza, né? Por que o Shekuza tá jogando Mega Man 2? Porque não dá um ponto sem nó. Tem algum motivo especial? Hoje é aniversário do Mega Man 2, ele gosta muito do Mega Man 2. Eu não vejo muito ele jogando Mega Man clássico também. Olha essa porra. De certa forma, ele reaproveitou algumas coisas, né? Mas isso realmente é bem original. Como é que eu vou pra... Ah, tá aqui. E aí, doutor? Mas é o cisne? É isso, pegar um inimigo e atacar de novo Entendi. A mão fica lá rodando o inimigo. Eu acho que é isso, até matar. Parece. Porra, dá altos upgrades. Porra, é essa. Pode pegar o item de longe. É, a mão dele tá com a porra, viu? Esse é o Energy Balance, né? Clássico. É. Tá mais barato. Pra encher tudo. É tanque. É. Ok. Esmeralda? É, essas vai ser são foda. Então. Valeu todo mundo pela presença. Vamos entrar no check mesmo. Amanhã eu vou ver direitinho o que a gente joga, mas hoje vamos terminar aqui. Pedi devasso. Uma referência longa, né? Antiga, na verdade. Cara, esses Mega Man de Game Boy estão dando trabalho, viu? Vamos ver se eu treino algum deles, mas... Bicho... Ele
eles são bem mais cabulosos que o de NES, porque o de NES, como você tem uma visão maior, o level design costuma ser mais agradável também. Aqui você tá a 15 FPS, o slowdown mata muito. E nesse 4 é foda porque muda muito. Porque tipo, o 3, ele não tá tão rápido quanto o Nintendo, claro, mas tipo, não tem tanto slowdown, então você não sente o tempo todo. Você sente, tipo, no começo, mas depois você acostuma. O 4 é vai e vem, vai e vem. Então vamos lá, amizade, valeu, chega. Até mais. Receba. Tem lá aqui.